O que você tá fazendo aqui? Minha nossa, já é dia. Tenho que voltar pra casa. Madalena, como é que você chegou até aqui? Meu Deus, como é que eu vou voltar pra casa? Meu pai deve estar aperreado. Me desculpe. Desculpe, estraga tudo. Foi maravilhoso. Madalena, não sei como isso foi acontecer, mas eu não deixei. Você estava muito sozinho. Me deixe lhe ajudar, por favor. Madalena, você é maravilhosa, mas eu não devia. Não diga nada. Eu amo Juliana. Mas ela vai se casar com o doutor. Mas eu não consigo acreditar nisso. É como se não existisse nada nos separando. Quando ela voltar, isso se resolve. Onde está a Madalena? Não sei dizer não, meu pai. Acho que ela não veio ainda porque tá com dor de cabeça e dá gota pra ela vir. Dor de cabeça? Posso saber, mulher? Eu nunca tive dor de cabeça. Nem com os cornos que tu, Dolores, tu madre me plantou. O senhor vive falando mal de mãe. Fala tão mal de minha mãe que nem conheci. Uma traicioneira, uma rele traicioneira. Nunca se deve confiar em uma mulher. Nem nas filhas, papá. Minhas filhas não. Minhas filhas não são mulheres. São angelitas. Com você. Tá dando pra rua? Diga que foi dar um passeio, qualquer coisa. Tá certo. E você? Eu vou tentar entrar em casa sem que papai e Rosário me vejam. Essa hora eles já devem estar na venda. Manda minha mãe, eu queria... Eu te amo. Vá. Bom dia. Que coincidência. Meu pai vai pro curtume. Eu esperei ele sair. Cara, você ficar afogueado pra dizer isso. O tenente já chegou na delegacia? Ele tá um pouco atrasado hoje de manhã. A Madalena não está? Em casa, com dor de cabeça. Ah, é? Por que esperou meu pai sair pra vir até aqui? Eu queria ver a senhorita sós. Pra modo de quê? Pra dizer que a senhorita é muito bonita. Melhorou da dor de cabeça? Dor de cabeça? Melhorei, sim. Bom, eu já vou, então. O tenente pode estar precisando de mim na delegacia. Até logo. Onde foi que tu passou a noite? Não vai dizer? Tava sem sono, com calor, fui dar umas voltas. O tenente Aquiles também não dormiu em casa. Deve ter sido calor. Rosário,
depois eu te conto, tá? Prometo. Me fala isso, eu tenho domingos com a igreja do albergue. Eu não quero bebo roncando na sacristia. Roncar não é pecado, Padre Valdec. O senhor mesmo. Você está defendendo o visto, esse homem fez domingo. Roncava porque bebeu como desconjurado, isso sim. Ronca-se de fome também. Uma pobre alma, padre. O senhor não se compadece das pobres almas? Compadecer não quer dizer trazer pra casa. Se fosse assim, não tinha igreja que chegasse. Além do mais, meu primeiro bebo, meu primeiro bicho que o senhor me traz pra minha sacristia. Traz eles com a graça de meu Deusinho, padre Valdec. E quer fazer o favor, chamar Deus de Deus? Deusinho é íntimo demais pra ser usado. Deus não é seu parceiro. É mais que isso. É meu amigo. Chamei o senhor aqui pra falar a respeito da procissão. Vai ser um êxito. Vou trazer muitas alminhas do sertão pra acompanhar Nossa Senhora das Neves. Aí é que está a panela da mesinha. Esse sertanejo não tem onde cair vivo, não vai entrar dinheiro nenhum na igreja. Ah, agora entendi o aborrecimento do padre. Está insinuando que eu só penso em dinheiro, Frei Dodô. Longe de mim, padre. Não pensei nada de mal. Eu só penso é no bem. Trazer sertanejo bom, mas não me venha com bebo pra procissão. Estarão todos ébrios de amor, ah, meu Deusinho. Quem me vê pelo caminho da oleidade, Deus, nham, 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 nham. Quem pensa que tô sozinho se engana, sigo com Deus, nham, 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 nham. Não me canso no caminho, porque vou sempre a cantar. E se vou com meu Deusinho, não tenho que reclamar, nham, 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 nham. Quero ver rodar, quero ver balancear. Em cima daquela serra tem dois pilãozinhos de prata. Um bate, outro responde, meus piolhos você mata. Aqui, quero criançada, ver. Aqui, vamos fazer uma filhinha, vamos? Uma filhinha, venha você pra cá. Venha você também aqui. Faça filhinha, todo mundo aqui. Então, entre aqui. Isso. Isso. Piolho não escolhe cabeça, meus piquititinhos. Por isso, um pouco de criolina é sempre bom. Venha você. Amiguinho, baixa a cabeça, amiguinho, que eu vou molhar. Isso. Gente. Não vai ficar mais. A gente pode ir. Pode ir, meu. E lave bem a cabeça. Venha você. Venha você. Qual é o teu nome? Deixa eu ver aqui uma coisa. Minha Nossa Senhora da Perpétua Confusão. Meu Deusinho. Meu Deusinho, o que é isso? É muito piolho com uma cabeça só. Vem cá, minha filha. Só um minutinho. Senhor, meu Deusinho, acolhe esta alma em tua casa. Dá-lhe a alegria que nunca teve aqui na terra. Não se assuste, alminha de Deus. Água fria é um santo remédio para tirar a febre. Ah. O vento deu no galho, a roseira embalançou. A maré já deu passagem. Vou encontrar. O que você tá olhando? É Jesuíno que vem lá, é? Fica quieta, amor. Fio, tua mãe tá chamando. Já vai, pai. Poxa, menino, tô dizendo que tua mãe tá chamando. Milagre, parei não, pai, milagre. Isso parece que tá louco. Que diabo é isso? Tem gente lá rondando, não olha, mãe. Não olha.
tem gente vigiando tudo que nós faz aqui. Vem gente tirana hoje, ninguém pode saber. Quem será? Volante. Os cabos de Norato Guedes. Sou eu, filho de Lustosa. Quer levar chumbo, peste? O sítio tá vigiado. O que você tá falando? Tem gente de Atalaia. O senhor não pode se achegar. Volante? Não deu pra ver. Tá aqui o de comer que a mãe mandou e as roupas também. E é pra dizer a tirana que ele não pode vir buscar cavalo nem nada. Que é pra ele não aparecer. Tá noce. E que estão formando volante em Jatobá pra ir atrás da cabeça dele. Foi precisão mesmo. Eu sou tua mulher. Na primeira cidade que nós parar, eu vou te comprar um vestido de seda. De florzinha. Igual aquele da comadre Maria Bonita que tu gostava tanto. Companheiro! Ei, companheiro. Complicou, Tiana. Não cheguei lá. Volante no caminho. Gostosinha me alertou pra não chegar perto. Citei que tá cercado e ele não sabe se é macaco ou cabras do coronel. Compadre Lustosa cercado. Ele viu cagada nos arredores, se assustaram. Mandaram avisar pra não chegar perto. Não tem mais notícia? Diz que o tenente tá formando uma volante de sertanejo pra acabar com nós. Nós pensava que ele ia morrer na caatinga. Nós devia ter assentado o cabelo dele, matado ele de reis. Nós vai assim mesmo. Mas tá tudo cercado. Alguma vez nós já teríamos medo de homem atocanhado. Vai todos. As mulheres fica. Leva bem, Miguel. Essa vai. Sabe usar um parabelo melhor que muito homem. Godê comanda o grupo que vai com a moça. E quando saímos? Pela barra do dia. Devia sair da cama. Eu precisava de ver, padre. Se não viesse, morria. Vale deixar uma doutora de cavalo. Padre, eu vim combinar sobre a procissão. A senhora não está pensando em vir nessas condições. Mas nem Deus vai impedir de vir. A senhora foi muito imprudente. Tá muito fraco pra fazer uma viagem dessa. Padre, eu quero que o senhor me arranje 6 velas do tamanho de Juliana. É promessa e eu vou cumprir. Bem, 6 velas não me custa. Mas onde vai usá-las, Olorinha? Eu vou acompanhar a procissão com as velas acesas. E não adianta dizer pra eu não fazer, porque tá decidido, filho. Ah, não precisa, dona Olívia. O coronel já decidiu que vai pagar os 20 contos de réis que eles pediram. Não tem precisão disso. Quem sabe do que precisa, não precisa, sou eu, doutor.
Honorato negocia com os cangaceiros do jeito dele. Que eu vou negociar com Nossa Senhora do meu jeito. O coronel marcou um encontro com o cangaceiro. Ele vai pagar o resgate. Pessoalmente? Parece que o cangaceiro exigiu isso. Será que ele tá tramando alguma coisa? Uma vez levaram o filho do coronel Defonso. O coronel pagou o que eles pediram e recebeu a cabeça do filho dentro de um balaio. Mas nós vamos estar nessa festa. Preparem a tropa. Porque depois que Juliano for entregar o pai, nós vamos prender esses cangaceiros. Antes disso, não vamos fazer nada. Juliana não pode correr nenhum risco. Nós vamos atacar de surpresa. Com força total. Prepare a tropa. Trouxe um cafezinho pra você. Não precisava. Foi de coração. Não vai dizer nada? Sobre o quê? Não quer me levar na procissão mais tarde? Procissão? Eu passo pra te buscar mais tarde. Salve, coronel Norato Guedes, salve sua companhia. Zebedeu tira o chapéu com orgulho e fidarguia. Zebedeu tem merecimento por ouvir palavras tão sapientes. 7 dias se passaram. Como é que tirei um homem muito esperto, compreendo, coronel? Você adestrou com um peão, ele conhece essa catinga mais que a palma da mão dele. Tem um combinemo que não foi cumprido. Não, tem zóio de Zebedeu espalhado por toda essa catinga na espreita. Um desses zóio vai vir tirando a passar. A notícia que o coronel espera não vai tardar a chegar. E acho de homem apressado. Tem pouco eu nasci há de 5, 6 meses. Norato Guedes é muito indigesto para o meu estômago. Deixa ele, baianinha. Aqui esse sorta as rédeas, mas não sorta o cabresto. Não tenho medo. Eles nada farão a vocês. Mas não é mesmo, meu Frei Alegria, meu Deus. Oh, diacho, mas não tem um canto nesse sertão que a gente entra e não encontra esse Frei Cacunda da Gota Serena? Benção, Frei. Quem a abençoa é meu Deusinho. Ô, Frei Cacunda, me diga uma coisa. Que má pergunta. Quem são esses? Não sei se diga vivente ou morrente, né? São almas que meu Deusinho tá levando pro caminho da luz. Sei. Seu Deusinho devia pensar mais era no corpo, porque esse povo seu tá com a cara de fome que ave Maria, olha. Vai na direção de Jatubá, Frei. Pra procissão de Nossa Senhora das Neves. Minha protetora não me nega um pedido. Oh, gente, por que não vão também? Tu me leva na procissão, Zebedeu. Oh, gente, a Dinda tá fazendo uma festa, a gente podia levar o Frei Cacunda. Prefiro a festa de Jatobá. Tu me leva na procissão, você entendeu? Ah, meu Deus, agora que a burra endoidou. Tu me leva na procissão que depois a gente vai pra casa de Dinda. Baiana, os homens estão necessitados. Necessitado? São essas almas que andaram léguas e léguas pra reverenciar Nossa Senhora das Neves. E pra acabar com a fome deles, vocês vão colaborar com o que puderem. Quem não der, vira lobisomem. Agora vamos indo. Meu Deusinho agradece a todos e abençoa. E
e espera pela senhora Dona Baiana na procissão. Meu Deus, me te abençoe. Quem me vê pelo caminho para olhar. Quem pensa que tô sozinho. Deus te abençoe. Engana-se com Deus. Dona Olivia, o coronel veio lhe tranquilizar. Até meia-noite, a senhora terá sua filha em seus braços. Verdade, coronel. O senhor não vai fazer nada que possa prejudicá-la, não é? Claro que não, dona Olivia. Minha virgem, obrigada. Eu vou ter minha filha de volta. Eu também não vejo a hora de encontrar a Juliana. Que Deus os acompanhe. Os homens já estão preparados. Tudo de prontidão. Eles estão se tanto, como nunca fizeram. É, eu não tomei nem uma cachaça hoje, nem uma rapadinha. Vai tomar. Pela santa, senão... Calma, Didinha, calma. Olha. Tá aqui meu batom, Jereba da Molesta. Vou usar. Vai gastar meu batom nesses beiços de jegue. A devolve, se não vai ter. Carrasqueia, batalhão. Ai, tá barfuda do mundo. Ai, menina, tô pensando. Que batom é esse? É na rede minha esposa. Essa tá me devendo. Que confusão é essa aqui? Vocês estão pensando o quê? Eu vou botar as duas de castigo. Vou ficar trancada no seu quarto sem sair. Nenhuma das duas hoje vai fazer festa nenhuma. Mas tu tá mandando nós pra onde, Terno? Tava de mudança com a outra, botei de castigo. E quem vai alegrar os homens? Tu? Ah, castigo, nada. Vamos se arrumar. Vamos. Vamos que o senhor já tá chegando. Vamos. Que vamos. Que moleza. Oxe. Esse bebe é bom que bebe. Esse bom é... Olha. Zebedeu. É Jesuíno, é? Não, vó. É tirana. É tirana, vó. Culpa a tirana. Deus esteja nessa casa. E com quem a ela se achega? Pois. Estão chegando, compadre. Ei, irmão! É ela, compadre. Ela mesmo. Houve uns tiros, mano velho. Era um homem de Zebedeu. Mais um atrás de nós. Um de menos, mano velho. Homem de Zebedeu. Devia ter pego o Gui pra não saber o que ele queria. Nós viemos buscar as roupas, compadre. Eu ajudo, pai. Sossega, eu ajudo. Menino. Senão eu quero tua cabeça com um pedaço de pau. Deixa ele me ajudar, Maia. Coronel vai pagar? Só exigiu minha presença. E essa ele vai ter.
calça e roupa estão lá dentro. Vamos. Godê, feitiço, criança. Vamos esperar com a moça no lugar combinado. Quando o coronel entregar o dinheiro, nós vamos voltar lá para soltar ela. Meia-noite, bem me quer, Tonhão Rasteiro, vão comigo para casa de Dinda. O resto segue Zagaia. Vá com Deus, mano velho. Vai com a graça dele, tirana. Seu cavalo, meu chefe. Embestou, foi. Vai para dentro, vai. Obedece sua mãe, menino, vá. Tu acha que ele tá lá te esperando? Combinei com ele. Assim que começar a procissão, eu saio. Cuidado com o papá. Ele nem vai perceber. A senhora vai aguentar, dona Olivia. Eu tô bem, não se preocupe. Queria ter ido com o coronel. Também tô com medo que aconteça alguma coisa com a menina. O coronel não vino? Ele tem um assunto importante para resolver. Por isso mandou Desiderio no seu lugar. Bueno, entonces, yo cargaré el andor. Usted está llevando las velas, ¿no es mismo? Bueno, vamos, por ahí. Señor padre Valdec, meu bom padre Valdec, este homem fez uma promessa de carregar o andor da santa. Meu filho, não se faz promessa que não se pode cumprir. Oh, gente, mas ele pode. É só o senhor pedir para alguém lhe ceder o lugar. Eu não vou tirar uma figura de luz para colocar um matuto. Frei Domingos, faça-me um favor. Ah, mas ele fez uma promessa. Pois ele que faça o seu próprio andor. E esse ele não carrega. Nossa Senhora das Neves não é cega. E nem eu. Então vocês vieram. Sei de alguém que vai ficar muito feliz com a presença de vocês. Quem, Frei Cacundo? O meu Deusinho.
precisava dar um lestra pra dançar, é bem. Pelo menos tu acha que eu faço bem, né, mulher? Hoje, no lugar de falar, tu não merece nem um cheiro. Então deixa ele logo antes de mudar de ideia, peste. Viva Nossa Senhora das Neves! Viva! Então, nós faz a festa aqui mesmo, né? Vai ao plenário. Viva Nossa Senhora! Viva! Poxa, que satisfação. Que prazer receber o coronel aqui na minha casa. Aqui devo a honra. O coronel é devoto Nossa Senhora das Neves. Oxe, e não foi a profissão da cidade por causa de... Calado, ele vai onde quiser. Como posso bem servir o coronel? De que come, de que bebe? Não se incomode. O coronel, como chefe político da região, gosta de estar onde o povo está. É, mas tá retado aqui. Se os homens não vieram festar com tanta mulher bonita... A festa deles começa mais tarde. Chegar na casa de Dinho, o coronel já deve estar conversando com o Cabra-Rim. Quando o doutor der sinal, nós ataca. Prende qualquer um. Há depois se vê se é cangaceiro, um vivente qualquer. Alguém mais vai reagir? Descendo os cavalos, se juntando aqui. Puxa, esse povo não sabe obedecer, não, é? Atrocido com mais um chefe. Vamos fazer o que os homens estão mandando. Pega as armas dele pra ninguém bancar o valente. A Delores Maritá que fala baixo, vem mais eu. O resto pode dançar na casa linda. O coronel passar de volta, sorta eles. Aperta aí, seus verdinhos. Amarra o corte de chavechamento. Quer dançar um relabucho, doutor? Com um homem perfumado desse, eu dançava a noite toda, vice. Nesses forró, costuma vir os cangaceiros. Tá com medo, doutor? Ao contrário, eu queria mesmo era encontrar alguns. Cangaceiro, quando vem cá, não faz estrago, não. Eles respeitam muito a casa de Linda. Ainda mais em dia de festa da Santa. E eles costumam vir em dia de festa de Santa? Sei não. Só sei que eles não bolam com quem tá festejando o santo. São muito religiosos, vice. Nem sinal dos homens, coronel. Mas não deve demorar. Soldado, tira esses galhos. Depressa que estamos atrasados. Pode ser uma emboscada, tenente. Com certeza é. Mas voltar é que não podemos. A cama na fia da peste. A festa já começou. Pode dançar à vontade. Ah, oh, ralabus, perfumou. Hoje não vai novidade. Colocar o crânio. Salva-te, cara!
Boa noite. Boa noite. Casa ligeiro. Eu não fiz nada dentro de hoje. Ah, aqui vai cheirar a porta. Já é já, ande. Já vá pra casa, tranque a porta. Ah, meu amor. Quer dançar com o moço coronel? Se a condição era tirana. Tirana veio. Não quis dançar com a moça. Será que quer dançar com tirana? Nem pensar nisso, moço. Dança comigo que é tempo para morrer. Não deixe de reconhecer sua astúcia. Oxe. Isso dito pela boca de coronel Norato Guedes. Cadê Juliana? Tá esperando mais alguém, coronel? Porque meus homens acabaram de secar uns cabras na estrada. E se estiver esperando por eles, vai ficar sem companhia. Os seus homens não vão vir, não, coronel. Trouxe o dinheiro. Esse tiro vai lhe sair pela culatra, coronel. Que homem deve cumprir com a palavra. Do jagunço. Oh, minha Nossa Senhora. O que pode estar acontecendo agora? Desidério. Não me esconda nada, diga a verdade. Você acredita que o Norato vai trazer Juliana de volta? Acredita? Acredito. Se Deus quiser, traz. É de Deus que eu tenho medo. O Norato leva uma vida tão sem respeito, tão sem regra. Se for castigo. Mas Nossa Senhora há de interceder por nós. Vamos pra casa. Bora. Vamos que eu vou esperar minha filha. Deixa que eu tenho que queimar a minha igreja. Ah, gente, se aperrei, não. Quanto mais dobro os pinhaços na casa que é de todos, mais próximo do céu me sinto. Já discutimos o pecado da humildade excessiva. É preciso pensar as coisas, seu frade. Na balança de meu Deusinho tem um fiel que não falha. Equilibra direitinho os dois pratos. O do pecado e o da graça. Deixa o vaso de lado e me escuta. Que trabalhada é essa de botar o capial carregando o andor? Não sabe que porco são os escolhidos.
Senhor Padre Valdec, tenha dó. No meu humilde entendimento, vale muito quem atendeu o chamado. Ah, aquele coitado prometeu que ia carregar o dor da santa se a filhinha dele sarasse. Promessa é dívida, mas pensa comigo, aquele homem se enfiou no andor. Eu tenho que prestar contas ao meu bispo. O senhor não sei a quem presta. Por isso sem mesmo... Sem querer interromper, deixa estar que as minhas contas eu acerto com ele. Me desculpe. Tradicionalmente, em nossa igreja, os notáveis da cidade têm preferência no andor. Existe algo mais notável que toda a criação de Deus? Esse povo vive de promessa, não tem lugar no andor para todo mundo. No céu tem. Me passa o que tem, senão você fica sem pitinha. Vá, vá. Ai, minha senhora da perpétua confusão. Sai de baixo, Frei Cacunda, que peixeira não conhece atalho. Sai de cima, Demedeu, que atrás de mim vem Deus. Mexe o cabra. Não é hora da alminha dele de pregar. Deus tá vendo. E besta, Zebedeu. Tá querendo chamar os macacos? A respeito, frado, que é amigo da gente. E hoje é dia da santa, homem de Deus. Ô, gente, ainda hoje não sangrei ninguém. Veio aqui foi pra rezar. Não foi pra despeitear a casa do senhor. Ou foi? Foi, não foi, mas podia de ser, né? Deixa, deixa. Você fica me devendo mais essa, viu, seu... Seu Cacundo. Devo sim, não arrenego dívida. Pago e você ainda ganha juros do meu Deusinho. Arrebentou. Deus te abençoe, dona Baiana. Vá, vá com o meu Deusinho. Eita, pezinho, cabra da peste. O maior cabra é... É Deus, meu Deus. Siete mais um oito, se vão três. Quero desta muchedumbre me dê muita plata. E eu agora também não tenho a tal da muita plata. Na conversão pode ser que apareça no Vai da Varsa. Ou no Vai del Tango. Não está me conhecendo? Não, não conosco, não. Eres algum notable? Notable? Bueno, se queres alguma cosita, eu sinto muito para encerrarmos o expediente, senhor. Não quero que ao alcance do zóio, não. Eu prefiro escondido tal e qual a joia oculta debaixo da saia das mulheres. Prefiro escondido. Tu sabe qual? Bueno, acá nós não ocultamos nada. Mas que escondido é este? Olha, faz assim. Me dá um golpinho que eu sorto a língua e te digo qual é, vamos? Bueno. Branco de rojo. Então, nada das duas garrafas, aquelas misturadas, deve dar uma cor danada de bonitinha, sabe? Sim, boa. Não, bom. Oi, não tô falando? Oi, parece mel, ó. Sim, mas como eu tava dizendo, seu espanhol, eu... Argentino. Sim, pois sim, seu argentino da Espanha. O senhor o que mais vende? Bueno, tudo que está à vista é mais um escondidinho. Ah, é? Ah, pois então, se me mostre uma mostrinha... Tu compra meu perfume? Ah, perfume? Nós temos canela de pinto e óleo de campina. Não, quero óleo de campina. Canela de pinto não, que minha mulher não usa porcaria. Tá? Óleo de campina. Então, esse é esta cá, senhora, por favor. E você pode largando o copo. Vamos embora, que agora é hora da santa, tá? Peraí, não se afeste, mulher, que eu tô fechando o negócio. Não, fecha o negócio depois, Beto. Vamos embora. Agora me dá é tudo. Não se assuste não, bichinha, que Parabela é mais veloz. Então, vocês vamos a ver. Tá com medo, seu cuia? Hombre de mi tierra no treme. Se eu hago negócio, eu não faço ultrapassas. Traga la plata que te doy la arma, que está longe, lejos de aqui. Muy bien escondida. Parabéns, presente meu. Seu argentino, tu é tinhoso feito demo, viu? Te esconjuro. Vamos fazer negócio limpo. Disposto, que agora é a hora da santa. Vamos embora.
Tá certo. Olha, trato é trato e não se distrata. E comigo o negócio fica mais fino, viu, seu espanhol dos 600? Argentino, ignorante. Ele não trouxe dinheiro, moça. Mentira. É mentira. Meu nome é Honorato Guedes. Te pago 20 com 10. Mas é pela tua cabeça. Pode ser. Não pode ser verdade. Não vai ter tempo de gastar seus 20 contos, coronel Honorato Guedes. Porque seus dias acabaram hoje, não sabe? Os seus e de sua lá é também. Mãe, deixa a gente morrer. Paga, pai, eu não quero morrer. Não trato com inimigo. Meu sangue vai envenenar seu rastro. Você não vai encontrar coisa nem nos quintos do inferno. Pago 20 conto pela sua cabeça. Oxe, defunto não paga nada. Como é que é isso, homem? Jagunço vai ter que bater nas portas dos infernos atrás do coronel para receber o devido e prometido. Essa alma ainda é de alguma serventia. Bem, Miquel, veloz, baioneta. Fala baixo. Vamos acabar logo com eles. Thank you.